Get down here, Merc. E aí, jovens! Final Fantasy VII Remake chega aqui no nosso quadro do canal Conferindo Games, a primeira gameplay. Ok, jovens? Jogo aí que vem na nossa enquete também. Ok, vocês votaram, a maioria pediu, mas espero que ele seja bem, né, cara, visto aqui pra gente poder estar seguindo com toda a campanha de gameplay. Ok, vamos lá dar uma avaliada agora e aos poucos ver como tá o jogo. Logo logo a gente vamos ter a sequência, a parte 2, ok? Então se liga no vídeo, fica comigo até o final e se acomode e vem com Dele. É do show, porra! Então partiu, bora lá, sem enrolar, durante o vídeo vou explicando mais, lembrando para poder ficar mais dinâmico durante algumas cenas maiores, vou sair, né, de ceninha. Aí o nosso Soldier, aliás, ex-Soldier, soldado aí da companhia China, né, o nosso ex-soldado Cloud, né, ou Cloud. Ok, galera, curto muito RPGs, né, pra quem já acompanha o canal. Aqui a gente traz sempre RPGs, Souls Likes e ação e aventura, jogos aí fodástico pra vocês, ok? Conheço muito a história de Final Fantasy VII, joguei todo o primeiro na minha adolescência, joguei e zerei várias vezes. Este jogo que eu zerei no lançamento, ok? Esperei a hora certa pra poder trazer pra vocês, então aparece agora no nosso quadro, Conferindo Game, a primeira gameplay. Espero que vocês aí curtam e gostem, né? Se o jogo for bem visto aqui, né, ganhar uma quantidade boa de likes aí, bater a nossa meta, a gente segue com toda a campanha de gameplay no canal até zerar, fechou, jovens? Então vamos lá, durante o vídeo eu vou explicando mais, vou falar um pouco da história aos poucos, sem spoiler para quem ainda não viu, né? A gente sabe que recentemente vai sair logo logo a parte 2 desse jogo, né? Então Final Fantasy VII tem uma história enorme, gigantesca. Galera, minha opinião, curto muito o jogo, acho muito top os gráficos, história, né? A jogabilidade ficou bem fluida, né? Ficou tipo um jogo de ação hack slash livre, ok? Saiu aí do nosso combate de turnos, mas também temos o modo clássico, que dá para você jogar no modo de turnos também. No menu opcional você, né, consegue fazer isso no menu inicial do jogo, beleza? Então é isso aí, durante o vídeo eu vou explicando aos poucos, vou falar um pouquinho da história, um pouquinho de cada coisa. Então vamos lá. Galera, sei muito da história pelo fato de eu ter jogado muito, né, o Final Fantasy VII. Acho que da franquia FF é um dos que eu mais gosto pela questão de história, gráficos. É muito bom, cara. É muito bom. Então, como eu dizia, tropa, o jogo tem alguns lados aí que muita gente não gosta. Não sei, né? Alguns lados meios aí a la japa, né, cara? Então, algumas coisinhas de desnecessárias, algumas ceninhas, algumas injeção de linguiça, mas isso aí é normal, né, dos FF, né? Então as histórias de Final Fantasy sempre tem algumas partes aí desnecessárias, mas o jogo em si tem uma história muito boa, né, uma jogabilidade muito boa, e ficou bem fluido o combate. Temos aqui vários, né, vários tipos de habilidades, podemos correr, podemos abrir caixas, né, baús aqui no caso, usar itens, usar magia, habilidades especiais com cada personagem, fazer combinação, né, de habilidades aí, usar, né, vulnerabilidades aí de inimigos, né, contra eles mesmos. Então a gente consegue fazer muita coisa no jogo, cara. Temos aí os summons também, que com muita gente já conhece a franquia, a série RPG Final Fantasy. Então temos aí, né, as invocações do jogo. Vamos lá, Jesse, né, aqui falando um pouco aqui, né, cara, do Soldier Cloud. Vamos lá, Cloud, Cloud, falem, pronuncie aí como vocês quiserem. Aí o Biggs. This is a one-time gig. When it's done, we're done. Só dessa vez, cara. Deu praticamente quase uma tirada meio que lá, né, cara? Galera, o jogo tem muitas cenas aí também engraçadas, né? Às vezes, respostas aí meio que inesperadas do Cloud e de outros personagens também. Aí o nosso Barrett, né, cara? Aí o Barrett aí é o... Eles têm praticamente esse grupo, Avalanche, são praticamente eles, né, os revolucionários e contra a companhia Shinra. Aí o Ed.
They may not think you're a true believer, but you know what I think? Not interested. What? Jogo aí, galera, com áudio em inglês e legendas em português, PTBR, ok? Espero aí, tente acompanhar o máximo que vocês puderem da legenda para vocês entenderem bastante a história, para quem não conhece, ok? Caso a gente continue com toda série e saga aqui no canal, vou falar de toda a história durante cada gameplay para vocês. É, o Cloud agora, né, galera, tá praticamente, ele virou tipo um ex-mercenário. Temos uma história tremenda por trás de tudo isso, né? É, a história dele como ex-soldado da Companhia Shira, né? Então, soldado, né, galera, soldier, são soldados aí de primeira classe da Companhia Shira, ok? Soldados aí modificados pela energia Mako. Então, com habilidades especiais muito mais do que humanos. Então, aos poucos, né, irei falar sobre a energia Mako, outras coisinhas mais sobre a Companhia Shira e outras coisas aí que diz respeito à história do jogo. Bom, aos poucos também vou me relembrando, né, como eu disse, tem, né, alguns anos aí, eu joguei o jogo praticamente no lançamento, né, então zerei o jogo no lançamento assim que saiu, ok? Então, aos poucos eu vou refrescando a minha memória também, né, sobre toda a história do jogo. Mas sei muita coisa, cara, sei muita coisa de Final Fantasy aí, 7, né, pelo fato de eu ter jogado o primeiro, né, cara, lá no PlayStation 1 ainda. Então, PlayStation 1, galera, os gráficos eram outros, né, agora estamos aqui com um gráfico de nova geração. E logo logo vamos ter a parte 2 também, seguindo toda a história. E com certeza vamos ter também, né, futuramente uma parte 3, pois essa história de Final Fantasy 7 é muito gigantesca para poder contar em apenas dois jogos. Então vamos lá, eu joguei este primeiro e é um jogo aí bem bacana, é bem grande também, ok? Tem aí uma franquia aí, uma saga linear, né? Uma história linear, um pouco explorativa, mas não é aquele RPG mundo aberto como era o primeiro de PlayStation 1, ok? Então aqui a gente temos, né, um pouco mais linear com um pouquinho de exploração. Vamos lá, mais soldados. Galera, estamos aqui no capítulo 1, ok? Capítulo 1, a destruição do reator Mako 1. Né? Temos aí alguns reatores para poder destruir. Então estamos aqui no primeiro, né? No primeiro reator, o jogo já começa com muita história, muita ação, ok? Vamos ter partes aí do jogo, galera, que vai contar muita história. Mas vamos ter partes também que vai ter muita ação. Muitos aí inimigos, né? Para poder derrubar. Vamos ter vários tipos de chefes, né? Máquinas, monstros. Inimigos e humanos, né? Vamos ter soldados também da Shira. Então vamos ter muita coisa no jogo, cara. O jogo aí é imenso, ok? Então é muita coisa para poder fazer. Vamos lá, né, cara? Temos aqui, galera, né? O jogo vai nos dar alguns tutoriais durante, né, a sequência aqui na história. Então, né, a gente podemos, né, como eu disse, dar ataques fortes, né, ataques um pouco mais leves. Podemos mudar ali, né, ali o ataque do Cloud para modo soldado e modo justiceiro. Lembrando aí que o modo justiceiro, galera, ele dá um pouco mais de dano, mas ele é um pouco mais lento, ok? O modo soldado é mais rápido, só que causa menos dano. E podemos também usar, né, as habilidades especiais do Cloud. E assim que enche a nossa barrinha de Limit Break, ele pode usar um ataque especial, que a gente vai trocando durante, né, a liberação de cada um durante a evolução de Cloud, ok? Vou falar Cloud, beleza, galera? Às vezes eu falo Cloud, mas é a mesma coisa, cara. Vai da sua pronúncia aí e o jeito que você curte mais falar. Vamos ativar o elevador aqui, somente pressionar o botão, ok? Muito bom, galera. Podemos defender também, né? Durante os ataques, os tiros, podemos esquivar. É muita coisa, cara. O jogo ficou bem bacana, fora o modo de turnos. Vamos lá, vamos fazer uma sequência aqui. Vamos seguir aqui todos, né, os personagens ali, o nosso grupo da Avalanche, né, aí grupo aí, tem como líder, né, o Barret, esse camarada aqui. Se liga aí um pouco nas falas deles. Olha só, se liga. Stamp scared to bite the hand that fed him? Or is he a loyal little doggy? Tá falando merda, hein, Bart? Have it your way, mutt. We can do this with you, or we can do this without you. Different reactor, different layout. Depends when it was built.
Cada reator é diferente, galera. Depende de quando ele foi construído. Essas dores de cabeça do Cloud aí, galera, não é à toa, ok? No decorrer da história, vocês todos aí vão entender. Porque pra quem já conhece a história, já sabe do que eu tô falando. Então, todo mundo já, né, os que já seguem a franquia Final Fantasy, já sabe toda a história aí do Cloud, né, no Final Fantasy VII. Então vamos lá, vamos partir. Essa fala é minha, meu camarada. Vamos lá. Ok, galera, aí, cara, habilidade exclusiva de Cloud, né, podemos usar as habilidades aqui. Ok, aqui, como eu disse, né, o modo justiceiro. É, aumenta aí, dá ataques mais potentes, mas é um pouco mais lento, né? Tá ali o tutorial do lado, ok? Olha só. Cara, eu acho muito, muito louco, cara, este efeito de espada aqui, cara. Cortando, né, ali os raios. É, Ray Tracing, né, galera? Então esses efeitos de raios é muito bacana, velho. É, né, o choque ali de espada com armadura, espada em, né, em corpo... É, em magias, é muito bom, velho. É muito louco. Aí mais, né? Conversa da Jesse. Pity no one else at command will talk to us, but what can you do? And we're good. Ok. Porta aberta. As cenas maiores irei sair de cena, beleza, galera? Mas durante essas pequenas cenas, né? Irei acompanhar com vocês, comentar, falar do jogo. Né, podemos quebrar essas caixas, né? Podemos adquirir itens de cura. Amuletos, né, item de ressurreição também. Várias coisinhas aí ficam na caixa. Ok, temos que apertar o outro botão, não é aqui. Galera, o bom de eu ter jogado o jogo há muito tempo atrás, que decorrer da história eu vou relembrando bastante coisa e passando pra vocês. Tifa, galera, perguntou da Tifa. Uma pequena lembrança aí do Cloud. Tifa and I. These sewer rats appear to call themselves Avalanche, sir. We are currently investigating whether they belong to the same group that made the attempt on your life. Rest assured, our inquiries will not take much longer. This pump's sole purpose is to drain the planet dry. While you sleep, while you eat, while you shit, it's here sucking up Mako! It doesn't rest, and it doesn't care! You do realize what Mako is, don't you? Mako is the lifeblood of our world. The planet bleeds green like you and me bleed red. The hell you think's gonna happen when it's all gone, huh? Answer me! You gonna stand there and pretend you can't hear the planet crying out in pain? I know you can! You really hear that? Damn straight I do! Get help. Huh? Say that again! I'd worry less about the planet and more about the next 5 seconds. Save the screaming for later. Our lives are on the line now. You listening, Merc? One false move. And that happens. Well, so much for having Cloud do all the fighting. There are some places a sword just can't reach. Just bear with him for me, would you?
Yeah. Should have asked for more money. Aí vamos ter que aturar o Bart. Né? Inicialmente, né, a Jess ali falou um pouco da Tifa, amiga de infância do Cloud. Logo mais na história a gente vai vê-la. Ok, galera? Agora, galera, é o seguinte. Bart no grupo, ok? Então agora podemos trocar de personagem. Como foi dito ali, né, alguns inimigos iremos ter que atacar, né, com outros personagens do grupo. Agora, inclusive aqui o Bart, né, ele pode atirar e dá alguns ataques potentes também à distância. Então isso ajuda aqui em combates em inimigos que ficam nos ares, ok? Então é isso aí, cara. Isso é muito bom, né? A troca de personagens aqui, a gente pode também dar comandos a eles sem precisar trocar, né? Vamos supor, a gente tá com o Cloud, mas pode dar comando aqui para o Barret atacar os inimigos no alto. Atacar com magia, atacar com ataques especiais, atacar com habilidades. Então tudo isso ajuda durante a batalha, ok? Então a gente pode fazer vários tipos de estratégia, jovens. E pode voltar aqui os comandos aqui para o Cloud, como está ensinando agora. A gente troca usando o direcional para cima, para baixo, ou para trás e para frente. Assim a gente volta para o Cloud e já faz toda a sequência aqui de comandos e combos. Vamos lá, bem bacana, cara, bem bacana. O jogo é muito bom, recomendo aí. Quem não jogou, jogue. É bacana demais, né? Eu curto jogar Final Fantasy. Beleza? Então, antes, né, cara, eu tinha até menos um pouco de paciência, questão dos turnos, né? Mas eu mesmo assim jogava muito, né, cara? Jogava muito, mesmo jogando aí com os turnos, ok? Agora aqui alguns lasers. Vamos lá, vamos ter que desviar aqui dos lasers, né, como tá dizendo aqui a Jess. Mas é bem tranquilo, somente a gente avançar, esperar a hora correta e passar por eles. Ok, jovem? Como dizia, tropa. Caso a gente traga o jogo aí 100% pro canal, eu vou falar muito da história. Falar um pouco aí, né, cara, como tava dizendo o Barret lá dentro do elevador, sobre ouvir, né, toda a súplica do planeta. Bom, galera, aqui no mundo de Final Fantasy VII, né, todo o mundo ali é governado por um fluxo que se chama Life Stream, ok? Esse Life Stream aí é praticamente que governa ali toda a energia do planeta, a energia vital do planeta aqui, que no caso é Gaia, o planeta de Final Fantasy VII, ok? Então, né, cara, a companhia Shinra, após ser criada, ela criou uma energia macro que vem praticamente retirada de todo o Life Stream. E isso tá causando várias consequências aí no planeta de Final Fantasy, ok? Então agora o Barret, né, cara, com o seu grupo que é Avalanche, de mercenários, está tentando praticamente evitar tudo isso, destruindo aí todos os reatores macro, ok? Então, galera, como eu disse, né, o Cloud aí, no caso, os soldados da Shinra, né, de primeira classe, os E-Soldiers, são todos aí praticamente criados usando um pouco aí, né, de energia macro. Eles têm uns olhos, um brilho nos olhos ali, um pouco diferenciado de todos os outros humanos aí, né, do jogo. Então você vai reparar isso muito bem, ok? Então, eles têm habilidades especiais, né, conseguem aguentar mais dano. Então, eles não são apenas humanos ou soldados comuns, ok? Então, durante o jogo, eu irei explicar sempre, né, para vocês aí um pouquinho de cada coisa. Posso explicar também, né, cara, como tudo começou, toda a história de Final Fantasy VII. Vou explicar sobre, né, os outros soldiers, né, também que a gente tinha antes aí na história, ok? E tudo que aconteceu com o Cloud, ok? Mas isso aí vem em etapas. Aqui o nosso, né, não é chefe, né, cara, um mini boss, né, um pouco mais forte, um varredor. Aí uma máquina criada pela companhia Shinra. A gente temos que tomar bastante cuidado aqui, ele tem um pouco de ataques mais potentes. Podemos, né, esquivar. Tem uma pequena barrinha ali, cara, debaixo da vida dele, né? A vida aqui, no caso, é chamada de PV, e a nossa magia PM, ok? Então abaixo dessa vida dele tem uma pequena, um pouquinho pequeno medidor, ok? Esse medidor ali, quando ele vai praticamente aumentando, né, cara, ele vai deixando sob pressão o inimigo, vai ficando laranjado, ok? E isso vai deixando o inimigo mais vulnerável. Após encher totalmente essa barrinha, né, cara, aí você vai atordoá-lo, causando mais dano considerável. Então, quando você baixa em inimigos atordoados, seu dano aumenta grandiosamente. Ok, olha só, vamos tentar atordoá-lo aqui, vocês vão ver a diferença. Por enquanto ele está somente sob pressão. Não está mais, mas a barrinha continua enchendo. Logo mais ele cai de novo. Após atordoar, aí somente, né, correr com o abraço e fazer todo ataque mais potente que você tiver. Vamos lá.
Ok. Sob pressão. Vamos ver o que, que vai dar agora, hein? Mais um pouquinho. Atordoamento feito, galera. Os inimigos que estão atordoados ficam indefesos por um certo período, ok? Cortei ali o tutorial, mas é isso que está falando. Eles vão ficar indefesos, vai ficar mais parado e os seus danos vão arrancar muito mais. Ok? Aqui, né, quando você interage com o menu de ataque e habilidades, né, dá uma pequena congelada aqui na imagem para você ter o tempo de ver o que, que você vai usar. Ok? Se é magia, se é habilidade, você pode usar itens também durante esse prazo. É um jogo bastante de estratégia, né, mas bem fluido o ataque em tempo real. Muito bom, cara. Aí mais um comando, mais um pouquinho, cara. Olha só, olha o tanto de dano. Vocês podem reparar que toda a numeração sobe em um laranja com vermelho mais, mais intenso, ok? E a quantidade arrancada é maior, ok? Inimigo derrubado. Muito bom aqui, cara. Nossa primeira batalha com o mini boss. Ok. Ok, deu uma recuperada na minha vida. Aí o Barret conversando fiado novamente. Soldado de primeira classe. Do que você tá falando, caramba? Perguntei a sua idade. Nossa, maldita classe. Cara, esses dois são uma piada, mano. Isso aí é o jogo todo, galera. É o jogo todo, eles conversando desse jeito. Se vocês se ligarem bastante nas legendas, vocês vão ver o que tá acontecendo. Quais são as falas e vocês vão achar muita graça em determinadas situações. Vamos lá, vamos derrotar alguns inimigos aqui. Temos que descer até a parte baixa, né, aqui. E chegar até o reator, é ali onde vamos implantar uma grande bomba, né? Ali é o núcleo do reator. Vamos lá, temos que implantar a bomba lá embaixo, hein? Descer até lá. Vão se ligando aí em todo o trajeto. Galera, fica comigo até o final, beleza? Veja todo o nosso conteúdo, acesse as nossas playlists, né? Aqui um pouco do nosso inventário. Temos aqui um inventário aqui de magias, né, aqui em forma de inimigos, configurações de batalha, outras coisinhas. Podemos também aqui usar itens aqui no inventário e curar alguns, né, aliados. Aqui a gente pode equipar alguns braceletes, espadas, mas não agora, ok? Estamos sem nada, estamos no início do game. Como eu dizia, acesse aí playlists, né, temos The Last of Us Part 2, God of War Remastered 3, ok? Estamos aí com Elden Ring, várias dicas, glitches e muito mais. E vem aí God of War Ragnarok pro canal em breve, cara. Então, se você ainda não é inscrito, faça parte do nosso conteúdo e não se esqueça de ativar o sininho de notificação para que o YouTube te entregue todo o conteúdo de primeira mão. Ok, tropa? Vamos lá. Vamos dar uma pequena avançada, quebrando as caixas aqui para descer, coletando alguns itens. Vamos descer um pouco mais. Lembrando, durante algumas ceninhas maiores, irei sair de cena, ok? Galera, caso o meu áudio, né, às vezes durante as gameplays mude, né, mude e fica um pouco mais baixo, né, ou até mesmo fica, né, talvez o eco fique um pouco diferenciado, ok? É porque às vezes eu acabo desligando o meu headset e gravo simplesmente com o meu áudio da câmera, ok? Então aí o áudio fica um pouco meio diferente, cara, mas isso às vezes eu faço pelo fato, né, cara, da minha voz dar um pouco de abafamento, né, cara? A gameplay ficando maior, a gente tem que fazer algumas mudanças. Ok, então aos poucos vocês vão se acostumando também, mas se caso isso atrapalhar, né, para vocês ir durante a gameplay, né, vocês verem que ficarem muito diferente o nosso áudio, vocês comentem pro Dead, que o Dead vai deixar de um jeito só, mas eu vou deixar sempre um áudio, né, cara, pareado, né, nem muito alto e nem muito baixo a minha voz e o áudio do jogo, para que vocês escutem perfeitamente o que eu tô dizendo e escutem o jogo também, ok? Vamos lá, mais alguns inimigos aqui pra gente avançar. Bem tranquilo aqui essas partes, somente a gente derrubar todos e avançar, bem tranquilo. Bastante inimigos aqui, usando Barret e Cloud, né? Por enquanto o nosso grupo é somente esse. Aqui, baús, né? Coletamos vários, né? Vários tipos de itens nos baús, galera. Poções de cura e de PM, né? Que no caso é a nossa magia. Pegamos itens de ressurreição também. E pegamos aí braceletes e outras coisinhas mais. Chegamos aqui na parte baixa, né? Onde está o núcleo do reator Mako 1. Já dá pra poder ver. Vamos seguir aqui, continuando. Enquanto isso, eu vou dar uma pequena curada aqui nos meus, né? Meus personagens, ok? Estamos aqui no capítulo 1. Vou encerrar todo o capítulo 1 aqui com vocês na nossa primeira gameplay, conferindo o game, ok? A destruição do reator Mako 1. Agora aqui, já vamos chegar até ali na frente, vamos ter uma ceninha, vou deixar com, né, com vocês aqui para vocês verem mais perfeitamente e já vou sair de cena. All right. Let's see if Little Stamp really can bite the hand that feeds. Go on.
Do the honors. Prove to me you're the man Tifa says you are. That you're one of us. Never said I was. I'm just here for the paycheck. Then do the damn job! Fine. What about the timer? Your call, Merc. Pretty cocky, ain't you? You double-crossing! Heads up! What in the hell? Aí, voltamos, cara. O nosso boss aí, né? Sentinela. E é isso aí, cara. Vamos lá enfrentar. Ele é bem complicado, tem muita vida. Ok? Sentinela Escorpião. Esse é o nome aqui do nosso chefe. Muita vida, velho. Então a gente vai ter que lutar com ele bem na calma. É, interagindo aqui com os dois personagens, né? O Barret e o Cloud. Então vamos ter que usar, né, da estratégia, tente dar muitos combos na hora que ele praticamente ficar atordoado, ok? Aqui ele está somente no modo sob pressão, então assim que você enche aquela pequena barra aí de acho que é BTA, cara, ele fala. Assim que você enche aquela pequena barra ali de BT, ela vai, né, cara, ele se encher ao máximo e já vai dar um atordoamento no inimigo. Recomendo nessa parte aqui também, troca, que ele pular ali para a parede, você já troca para o Barret, né, você vai conseguir então dar um pouco mais de dano considerável nele. Bem chatinho, cara. A gente vai dar uma pequena batalha, galera. Vou estar fazendo essa batalha aqui com ele completa, ok? Sem cortes. É, caso a gente continue aqui dentro do canal, eu sei que vocês não vão querer isso, mas a gente fizer uma batalha bem demorada e isso prolongar muito a nossa gameplay, se caso vocês, né, quitarem, que a gente dê algum corte ali no vídeo durante a batalha e, né, tipo, avançar para uma pequena parte. Eu vou acelerar o vídeo nessa parte para que a batalha fique mais fluida, mais rápida. A gente pode estar fazendo isso também. Aí fica a opção de vocês aí. Então deixe aí no comentário para o Dead, né, se isso é uma boa, pois vai ter inimigos aí que vão demorar bastante para a gente terminar de vencê-lo. Olha só, muitos mísseis, mano. Bom, ali o Cloud já avançou. Estou aqui no controle do Barret. Pele de aço, né? Nossa habilidade que vai aguentar um pouco mais de dano. Ok. Bom, voltei para o Cloud. Vou tentar me esquivar aqui desses mísseis, né? Que ele vai começar a atacar. Derrancamos ali, tem um, né, uma boa parte considerável de vida dele, galera. É, mas eu creio eu, cara, que cerca de no máximo em 10 minutos, ou menos, você consegue derrotar um boss, né? Bem difícil. Com bastante tranquilidade, claro que vai ter bosses aí mais avançados. Cara, a gente vai ter muita batalha aí contra chefes, né, inimigos poderosos. Bem fluida, velho, muito top, com comandos de botões pra você fazer. Então vai ficar bem dinâmica a gameplay, velho. Então, vai por mim, você vai curtir muito o jogo. Eu sei que muita gente já jogou, quem já jogou, comenta aqui pro Dead também, beleza? Deixa aquele forte comentário se você já jogou o game, se você já conhece. Ok, se você já jogou toda a franquia FF. Vamos lá. Já voou para a parede de novo, filhote. Beleza. Cara, bem chatinho esse escorpião. Acho que quando a gente deixar ele sob pressão ali e atordoado, galera, a gente vai conseguir derrubá-lo. Arrancar uma parte maior de vida dele, mais considerável. E recomendo, tropa, quando vocês encherem a sua barriga de direito, né? Aí vai vocês usarem, ou então vocês podem usar na hora que praticamente o inimigo estiver todo lado, você vai conseguir arrancar muito dano dessa forma. Olha só, sua impressão ainda não encheu completamente a barrinha, ainda falta pouco, mas um pouco. Agora sim, atordoamento. Agora sim a gente consegue arrancar um dano maior.
podem reparar ali que até a numeração, né, cara, começa a aparecer em laranja e fica um pouco mais destacada. Mas o atordoamento acaba muito rápido, galera. Então, aos poucos que você for evoluindo, tem como você, né, colocar algum amuleto, alguma coisa que vai deixar o inimigo sob atordoamento por um período maior, ok? E também você vai ter várias habilidades que vai te ajudar a atordoar o inimigo mais rápido, e isso vai facilitar muito nas batalhas. Enquanto estamos no início, né, cara? Então, já está sem nada aqui. Acho que eu peguei até algumas coisinhas, né, galera, durante a nossa descida para o reator Mako 1, mas eu não parei para poder equipar e nem tentei. Mas logo mais a gente vai estar, né, fazendo isso aqui, explicando um pouco aqui dos limites especiais, são os limites Drakes aí, ok, de Final Fantasy. Vamos lá. Muito bom, cara. Vou esperar um pouquinho, ver se eu consigo atordoá-lo, caso eu não consiga atordoar ele rapidamente. Aí eu uso o limite break. Galera, já foi metade da vida dele. Se liga aí. Fica mais um pouquinho, logo mais a gente derruba. Ele tá ficando mais apelão. Olha só. Caraca, hein? Camarada ficou apelão, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá que a gente consegue, hein? Um pouco mais de meia hora, quase uma hora aqui de gameplay. Mas é necessário para a gente poder terminar a nossa primeira campanha aqui de Final Fantasy VII, né, cara? Nossa primeira gameplay. Vamos lá, vamos conferir esse jogo que é muito bom, essa relíquia de RPG. Já temos aí, cara, em breve, né, lançamentos aí de Final Fantasy Final Fantasy XVI, ok? Vai ser outro jogão também com bastante melhorias. Já trouxe ele aqui no top 5, né, cara? Em jogos aí que virão muito em breve, ok? Então se liga nisso. Bom, vou tentar usar o Limit Break aqui, hein? Tá demorando pra poder dar o atordoamento, cara. Aqui tá mais apelão agora, hein? Deixa eu dar mais uma recuperada. O Bait também tá com pouca vida. Como eu disse, galera, nunca deixe, né, o seu personagem ficar aí praticamente com menos de 200 de PV. E aí você vai ficar numa parte bem crítica. Você pode ver que quando você começa a ficar numa parte crítica, o Barret está com 255, 235 de PV. Então ele já está na parte crítica, né? Tive que recuperá-lo um pouco. Aquela parte ali bem crítica, o sangue, né? A sua PV fica meio avermelhada, a numeração. Caso você tome um dano muito alto do inimigo, você vai acabar morrendo. Aí você vai ter que usar item de ressurreição, né? Ou então magias. Olha só o nosso Limit Break do Cloud, galera. É muito top. Esse é o primeiro limite, né, especial do Cloud. Temos outros, temos vários. Caraca, tem que esconder. Se esconda nessa parte aqui, nessas, né, essas pequenas, esses escrombos aqui de demolição de ferro. Então ali você vai conseguir segurar bastante dano. Falta um pouquinho ali, mas um pouco a gente consegue derrubá-lo. Está novamente sob pressão. Bom, acho que se eu tivesse conseguido executar o Limit Break ali do Cloud, durante o atordoamento a gente ia arrancar uma quantidade maior de PV dele, hein? Caraca, esses raios dele aqui estão muito fortes. Bom, mais um pouquinho só, galera, só mais um pouquinho, se liga aí. Aguenta mais um pouco, tô tentando aqui me esquivar bastante. Tô com pouca vida, os dois estão com pouca vida, né? Eu tenho que recuperar aqui o Cloud. Que vai ser mais em conta. Como o Barret fica mais à distância, acho que ele recebe menos dano, galera. Ele também tem a habilidade de pele de ferro. Agora sim, hein? Agora sim. Pô, cara. Na hora que eu consegui atordoá-lo, ele acabou correndo, velho. Acabou aparecendo a ceninha. Que vai amar pra nós aqui agora, hein? Ficou pelão. Ficou apelão, hein? Ah, beleza. Legal isso, hein? Só vamos então, tropa. Só vamos. Ok, tá. Tá mais apelão, mas a gente vai conseguir derrubá-lo rápido. Falta só um tiquinho de vida só. Ok, ok. Vamos tentar terminar o nosso capítulo 1 nessa primeira gameplay, a nossa primeira
conferência de game, então vamos já tentar terminar todo esse capítulo aqui, hein? Falta pouco, temos que destruir o reator, assim a gente finaliza o capítulo. Mas antes, né, temos esse boss aqui na frente, mas já tá caindo. Falta só um pouquinho, cara. Mais um pouquinho só. Meu limite break tá quase enchendo, velho. Ok. Caraca, hein? O bichinho é duro na queda, mano. Todo aumento, agora ele foi. Agora ele foi, galera. Enchendo o limite break. Ah, nem precisou, cara. Na hora que eu ia executar o limite break ali, ele morreu. Aí, galera, boss, né? Sentinela, escorpião eliminado. Primeiro boss aqui de Final Fantasy VII. Galera, a gente vai ter vários bosses, né? Não quer dizer que todos aqui são robôs, né? A gente vai ter vários bosses humanos, criaturas, robôs, vários tipos de bosses aqui em Final Fantasy VII. Então o jogo te promete aí muitos bosses diferentes, muitos chefes, então é muito bom, cara. Se liga agora para totalmente aqui a destruição total. Começou toda a destruição, né? Nossa bomba ali já tá ativada, coloca uns 20 minutos. Vamos lá. Ok. É, realmente deu uma canseira aqui esse boss, hein? Ok, galera, agora temos que sair. Vamos avançar. 19 minutos e 50 e poucos segundos é o tempo que a gente tem para poder fugir aqui de todo, né? Todo reator Mako 1. Vamos lá, vamos avançar o mais breve possível, sem demorar, sem enrolar. Não é aqui. Temos que subir a escada. Vamos voltar pelo mesmo caminho que viemos. Ok? Bem rapidinho. Vamos lá, tropa. Por aqui. Bem tranquilo, voltando as escadas. Já temos inimigos para poder atrapalhar, né, esses robôzinhos chatos. Não podemos avançar sem destruí-los. Tipo, talvez poderíamos, né? Mas bem tranquilinho, tem mais um? Tem. Eles são bem rapidinhos de derrubar, velho. Só que eles ficam voando, né? Acaba atrapalhando o nosso combo. Vamos lá. O Cloud tá sozinho, né? O Bard já correu lá na frente. Vamos lá. Mais um pouquinho a gente já consegue sair e finalizar o nosso capítulo. Bom, temos muito tempo, cara. Acho que foi até bom a gente não ter colocado 30 minutos. Fomos confiantes no tempo, mas acho que esse tempo é o necessário pra gente poder avançar. Eita! Caraca! Tinha esquecido dessa cena, hein? Vamos ter que salvar a Jessie, velho. Caiu uma grande pedra ali em cima dela, vamos ter que tirar. Vou ajudar ela rapidamente. Acabou se separando ali do barco. Ok, vamos embora, simbora, sai daí. Bora lá. Partiu, desce logo. Vamos apertar o botão aqui de correr, a gente consegue descer as escadas mais rápidas. É o mesmo esqueminha de você subir, né, e descer mais alto, assim como a gente também faz em Elden Ring, né, cara. Quem acompanha o canal, a gente sempre tá trazendo Elden Ring, então é a mesma forminha de você estar subindo escadas ou descendo mais rapidamente. Somente usar o botão de correr. Vamos lá, esse aqui é a velocidade máxima, né? Que ele sobe as escadas. Para descer é mais rápido, né, galera? Ok, a gente vai ter com certeza mais inimigos aqui para poder atrapalhar um pouco. Mas nada que a gente não dê conta. O mais difícil foi o escorpião, né, cara? O nosso boss. Conseguimos passar aí primeira, né? Muito tempo sem jogar FF, galera. Muito tempo. Final Fantasy VII, galera, tem muito, né, sempre teve estratégia para você fazer nos combates, né, interagindo ali entre os, né, os seus aliados, mudando um pouco a combinação, usando, né, os pontos fracos dos inimigos contra eles, né, okay? Elementos, né, fogo, gelo, trovão contra inimigos também, isso pode ajudar, né, a causar atordoamento mais rápido, ok? Inimigos aí que tem fraqueza contra fogo, fraqueza contra raio, então tudo isso que você usar vai ajudar você derrubá-lo mais facilmente. Ok, que esses soldadinhos aqui são bem tranquilos de derrubar. Só mais uma, foi. Vamos lá. Avançando. Ainda falta 17 minutos e meio. Muito tempo ainda pra gente poder sair do local. Fácil isso, hein?
Vamos lá. Tô usando o Bard pra poder me curar. Aproveitando todo o PM ali, toda a magia que o Bard ainda tem. Ah, cara, eu já ia falando, velho. Só tava faltando aparecer outra máquina dessa aqui, outro varredor. Vamos lá. Tentar causar um rodoamento aqui mais rápido nele. Assim a gente já consegue passar com mais facilidade. Ok, vamos lá. Vou trocar aqui para, né, o nosso modo justiceiro. Vou dar uma sobrecarga aqui com o Barret. Vamos ver se ele consegue encher sob pressão um pouco mais rápido. Eu tô alto, né? E aí, se a gente consegue derrubar mais rapidamente. Aí já caiu, hein? Agora sim. Agora vai dar para dar um dano mais alto, hein, galera? Olha só a diferença de quanto, né, o dano aumenta. E esse inimigo aqui ele fica um pouco mais de tempo sob, né, atordoamento. Então a gente tem que aproveitar isso. Aproveita essa hora para você disparar tudo que você tiver, cara. Olha só, agora os danos já ficaram um pouco menor, ok? Então aquela parte do atordoamento é a hora que você vai descer lenha nele, cara. Descer lenha e fazer, né, o possível para poder derrubá-lo bem mais rápido. Só sob pressão também você consegue arrancar um pouquinho mais de dano, né, cara? Mas o inimigo fica um pouco mais vulnerável aos ataques. O dano só aumenta mesmo quando ele tá atordoado. Vamos lá. 16 minutos e 10 segundos. Somente avançar agora. Opa, tem mais um baúzinho aqui. Vamos pegá-lo, ok? Caso a gente continue todo o game, né? Já coletei tudo que tinha pra coletar aqui na primeira parte. Vamos lá, galera. Capítulo 1, o reator, a destruição do reator Maku. Vamos lá. Beleza. Mais caixinhas pra nós, mais itens. Tem um bichinho aqui, velho. Bem chatinho esses inimigos aqui, velho. Pequenas máquinas, né? Eles ficam voando, trocando de lugar. Bom, acho que a melhor forma de bater neles aqui é no modo justiceiro também do Crawler. Deixa a gente derrubar eles mais rápido. Beleza, já foi dois. Foi. Podemos avançar agora. Não tem mais nada aqui. Vamos lá, 15 minutos. Acho que a gente não vai precisar usar todo esse tempo não, hein, galera. Mas um pouquinho a gente já consegue sair aqui. Sem precisar gastar todo o tempo ali que temos antes de explodir tudo, cara. Que isso, velho. Tropa blindada, hein? Esses inimigos aqui estão um pouco mais fortes, velho. É, eles são um pouquinho mais fortes. Eles esquivam bem, hein? Tem uma defesa um pouco maior. Vimos também que ele dá um tipo de counter, né? Counter-attack aqui. Ok. Foi. Vamos lá, vamos continuar subindo. Vamos continuar subindo pra não chegar ao topo. Eita, mais tropa blindada, hein? Esses dois. Caraca, velho. Só mais um pouquinho, tropa. Só mais um pouquinho que você consegue derrubar eles aqui e avançar. Eles esquivam muito, cara. Eles ficam pulando ali de um lado para o outro. Caraca, hein? Eles têm umas espécies de garra ali na mão, velho. De ferro. Dá um pouquinho de dano na gente, hein? Bom, eles são mais chatos do que os soldados e os cachorros juntos. Esse aqui já tá quase indo pro Peleléu, velho. Vou tentar usar uma magia aqui, ver se eu consigo arrancar um pouco de dano mais forte. Olha só a magia, né? Foi mais eficaz ali contra ele, hein? Magia de fogo, velho. Vou tentar usar de novo, mano. Vamos ver quanto vai dar de dano. Olha só, deu muito mais de 300, cara. Foi muito bom. Muito bom ter usado a magia. Ah, então esses inimigos ali, vocês viram o que o Dead falou, né? Alguns inimigos eles são vulneráveis, né? Alguns tipos de magia. Então, veja qual é a vulnerabilidade dele. Vamos lá. Né? Como eu disse pra vocês, cara, fazendo algum tipo de magia aí, mais pra frente vocês vão ter aí, tipo, uma habilidade de analisar os inimigos, aí você vai conseguir ver, né, ele detalhadamente, as suas fraquezas, né, as suas ataques, os seus ataques, ok? Então isso vai ajudar você a descobrir o que você pode usar com mais eficácia no inimigo. Ok, chegamos no elevador, agora sim,
Ok, galera. Vou estar saindo de cena durante a ceninha e já volto com vocês. Sir. Take that as a yes. Okay, that was pretty cool. All right, come on. Ok, tropa, voltamos. Espero que vocês tenham curtido toda a gameplay, conseguimos destruir aqui o nosso reator Mako 1, ok? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui nessa primeira gameplay Conferido Games. Vou deixar vocês aqui com a ceninha final. E caso a gente continue aqui no canal, vamos seguir, né, para o capítulo 2, Encontros Fatídicos. Ok? Acho que é assim que pronuncia. Então, um forte abraço, 10. Espero que vocês tenham curtido de montão. Sejam bem-vindos aí aos novos inscritos. Fiquem com a ceninha final. Valeu, tropa. Fui. Triggered a reaction with the Mako? Well, let's hope the city's still in one piece. But the planet's what matters, right? I mean, this must have helped some. After all that, it had better have. Anyway, let's get going. We in Sector 8? That'd be just down there. All right then. Lead the way. You got it. Huh. Watch out for live wires. They're everywhere. And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn.